Meninas, eu estou aqui para começar mais um vídeo para esse canal maravilhoso que tá crescendo muito, mano. Até agora eu cheguei, tô sem Wi-Fi no Brasil. Para quem não sabe, eu vim pro Brasil. Sim, eu estou no Brasil. Alô, Brasil! Tô no meio do nada. Eu moro em São Paulo, mano. Só que meu pai e o melhor amigo dele de infância, eles decidiram fazer uma viagem pro Mato Grosso, em Campo Grande, pra gente fazer uma pescaria no Pantanal. No Pantanal, galera. Eu estou indo pescar. É uma coisa de louco, uma coisa de louco. Dá um ligue na rua aqui que nem... Tem nem farol, bicho! Não, farol tem, tô brincando. Olha isso, mano, olha. Eu não tô acostumado com isso não, a gente passou aqui. A gente passou aqui na Drogaria San Bento. Não sei como falar. Mas galera, estamos fazendo uma pescaria. Temos 3 ou 4 horas de viagem até a gente chegar num hotelzinho do nada. E depois que a gente pegar esse hotelzinho, saber pra onde a gente vai? A gente está indo com um barco e ficar 2 horas pra chegar no lugar que a gente vai pescar num barquinho. Eu não sei esses problemas de índio. Esses problemas de índio são muito complicados, galera. São muito complicados. Eu não estou acostumado com isso. Mas bora. Rapaziada, estamos chegando no destino e só isso. Tem rua, tem. Olha no mapa aqui. É um negocinho pequenininho. Eu sei que vocês não conseguem respirar, mas aqui não tem oxigênio não. Rapaziada, acabamos de chegar aqui. No meio do nada, mano. A gente tá aqui pra fazer uma pescaria. Uma pescaria no Pantanal, aqui no Mato Grosso do Sul. Eu vou mostrar um pouquinho do barco, de tudo aqui e o meu quarto, como parece. Vamos lá. Vamos lá dar uma olhada no barco. Eu tenho que passar pra essa ponte aqui. Mano. Isso aqui. Isso aqui vai cair, velho. Ai, meu Deus do céu. Somente condomínio, mano. Onde eu fui me parar? Mano, tem um morcego ali. Deu pra ver? Tá voando por aí. Esse aqui é o nosso barco. Eu acho que é motorzinho 40 HP. 3 bancos. E o do motorista aqui. Vai ser Sivazinho, meu pai. Vinicinho, meio. Aguinaldo, na fonta. Siva, meu pai, Ignado, o melhor amigo dele, e eu no meio, e o Valmor, que ele é o dono aqui do bairro, conhece tudo aqui, mano. O cara conhece tudo aqui. Então, vamos lá pra dentro que eu vou mostrar pra vocês o quarto. Então, a galera usa esse tipo de barco aqui, ele me mostrou as iscas, mas amanhã a gente mostra as iscas, porque tá noite, eu não quero que vocês vejam de dia, sabe? E aqui deve ser onde os caras descem a lancha, né? Meu Deus, eu tô acabado. Olha o barquinho, aquele barco. Ele tem nos Estados Unidos aquele barquinho mais moderno. Falar pra vocês, mano. Eu não moro aqui no Brasil. Eu não entendo muito da parada aqui. Vocês conseguem ver meu olho, ó. Um tá vermelho e um tá branco. Não sei por que também. A gente chegou no meio do nada. A gente chegou em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Dirigimos 4 horas pra chegar nesse lugar aqui. É um lugar insano. E eu acho que isso aqui é o Pantanal. Não tem ninguém. Só tem mosquito. Não tem ninguém. E, mano, tem um hotelzinho aqui. Tá eu, meu pai Aguinaldo, Valmor e o sobrinho dele e uma família dele aqui. Só isso, mano. Você precisa... Eu dirigi uns 15 km pra chegar aqui no meio do mato. A gente até passou num bairrinho lá que tinha um... E as minas tudo lá de fora, tudo lá de fora. Oi, meninas. Mano, foi muito engraçado. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês, sabe o quê? Eu vou mostrar pra vocês meu quarto. Que meu quarto é uma coisa muito boa, é uma coisa nova, né? Nos Estados Unidos tem... Vê se não tem cobra aqui em cima, tá ligado? Ele falou que as cobras enrolam nos troncos. E se você tá de bobeira, vai cair em cima de você. Sabe? Eu ouvi falar que tem onça aqui, mano. Tem onça. Caramba, tipo, onça no meio do... É, no meio do mato ele ia ter onça, mas aqui... Eu não tava esperando isso, não.
Mas como vocês podem ver, tem uma casinha ali atrás e tem um hotelzinho aqui atrás da gente aqui, que é ali onde eu tô. Meu carro tá ali, ó. Aquele lá é o carro nosso que a gente tá usando, que a gente alugou. E ó, eu até que tô gostando. Eu pensei que ia ser bem mais complicado, sabe? Porque o costume não é o mesmo. Eu sou americano, eu tô acostumado com coisas americanas, não com coisas brasileiras. E ainda numa área que é deserta, entendeu? Eu tô acostumado com São Paulo, com Rio, essas paradas eu tô acostumado, mas um Pantanal do meio do nada é outra coisa, eu não tô acostumado com isso. A gente alugou um carro lá que nem existe nos Estados Unidos. Tipo, ele é um carro que deveria existir nos Estados Unidos, porque ele é um carro bom, acho que é 2020. Vou dar uma olhada no carro. Só tem mato, mano. Tem essa árvore aqui, ó. É que tá muito escuro aqui, eu vou prolongar esse vídeo pra parte da manhã. Mas ó, árvore aqui e ó, não tem mais nada. Nada, aqui é a grade que você entra. Não tem mais nada, só tem mato pra lá. Aqui tá difícil pra pegar um foco aqui por causa da luz, né? É, vocês estão vendo aqui, eu vou mostrar mais na parte da manhã. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o carro e eu vou mostrar pra vocês o quarto. Desculpa que eu fico olhando pra telinha, até uma telinha aqui que me mostra pra eu ver se eu tô na câmera. Então de vez em quando parece que eu não tô olhando pra vocês. Eu sempre quero estar olhando pra vocês, mas de vez em quando eu fico olhando pra mim aqui porque... eu não sei, eu quero ver se tem alguma coisa de errado com a minha cara, sabe? Você fica com uma peso na consciência de vez em quando. Então, vou mostrar pra vocês o carro. A gente tá com esse carro aqui. Desculpa que minha voz tá meio... acho que se chama Storm EcoSport. Storm. Sei lá que marca é. É Storm mesmo. Desculpa se minha voz tá meio rouca ou eu tô meio sem energia. Acordei 7 horas da manhã. Perdi meu voo no aeroporto. Porque eu só tenho minha identidade dos Estados Unidos. E eu não sabia que precisava levar passaporte. Então o que aconteceu? Cheguei lá no aeroporto com a identidade dos Estados Unidos sem passaporte. O aeroporto é 1 hora de casa. A gente chegou lá 1 hora e meia antes do voo. Você precisa chegar lá 1 hora antes do voo. A gente chegou lá na hora que foi mostrar o ID. Não aceita, não aceita, não aceita. A gente brigou lá com a mulher. Não aceita, chamou o gerente, não aceita, tarará, não aceita. Então, perdemos o nosso voo. E a gente mandou um familiar nosso. A gente mandou um familiar nosso trazer o passaporte e a gente perdeu o nosso voo. Enfim, o nosso voo saiu 2 horas da tarde. É 1 hora e meia de voo. Chegamos aqui 3h30. 5 horas de carro. A gente pegou a estrada por 5 horas pra chegar aqui no meio do nada. É um lugar ótimo. Tem um pouco de mosquito aqui. Tá me mordendo, mas é um lugar ótimo. Vamos lá pro quarto, vamos lá mostrar pra vocês o que que a gente pegou. Eu já tô aqui no Brasil já faz uma semana e meia. E a gente, a minha última semana aqui, eu decidi vir pra fazer uma pescaria por causa da história com meu pai, que eu sempre quis vir e ele acabou me levando dessa vez. Então, vamos lá pro quarto e eu vou mostrar pra vocês. Então, galera, esse é o quarto nosso que a gente vai ficar. Tem uma tomada só, aquela lá também tem, mas aquela lá é da geladeira, então não vamos tirar. Aqui a gente colocou umas aguinhas. Eita, mano, tem uma barata. Ferrou. Ai, meu Deus. Eu vou dormir aqui, eu vou me ferrar, velho. Que é isso? Um grilo? Ferrou. Mano, eu tô com um cagaço de dormir aqui, vocês não têm ideia. Enfim, deixa eu mostrar aqui o nosso quarto. Colocar meu celular aqui pra carregar de volta. Ó, 3 prateleiras. Meu carregador. Umas aguinhas. Tem 1, 2, 3, 4 camas e uma de casal. 4 solteiras, uma de casal. A gente tá em 3. Eu ouvi falar que 15 anos atrás, quando meu pai veio aqui pela última vez antes da gente ir pros Estados Unidos, não tinha ar. O cara ficava aqui sem ar. E, meu Deus. Eu vou te falar uma parada séria. Aqui, quando a gente chegou e o ar tava desligado, é tipo uma sauna, mano. E olha que tá noite e tá frio lá fora. Imagine quando tá calor. Esses programas de índio não é meu, não. Eu sou mulher de condomínio. Eu sou homem de condomínio, mano. Você é louco. O que mais? As varas. Caixinha de vara. Acho que meu pai vai ficar nessa, o Aguinaldo nessa e eu na grandona. Eu não sei porque eu falei pra eles, ou, se vocês quiserem ficar na grandona, vocês podem ficar. Mas eles escolheram a de baixo. Então eu falei, eu vou ficar aqui, né?
melhor pra mim. Eu tô muito, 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 muito nervoso pra esses próximos 3, 4 dias que a gente vai ficar aqui. Eu não tô acostumado com rolês desse jeito que... Tipo, nos Estados Unidos tem um médico que fica 15 minutos da minha casa. Se dá um BO aqui, meu, começa a enterrar. Começa a cavar aí, porque vai ter um enterro. Não tem, a gente dirigiu 4, 5 horas, não vi um hospital. Isso me dá um pouco de medo, tá ligado? Não de medo de, sabe? Mas só de necessidade. Vai que eu preciso fazer algo que necessita um hospital. Espero que não. Espero muito que não. Tipo, eu penso assim, ó. Se eu tiver lá no meio do lago, do rio, e uma aranha venenosa, tá ligado? Ou alguma coisa venenosa me picar e eu preciso de um hospital. Esse é meu medo. Mas eu acho que vai dar tudo certo. Espero em Deus. Tô rezando aqui essa noite pra ver se tá tudo certo. A única coisa que a gente recebeu aqui nesse hotelzinho, que nem eu até, pra falar a verdade, é uma toalha e um sabonete, que é aquele ali. Nem shampoo, nem condicionador, mas tudo bem. Eu não tava esperando nem Wi-Fi, e pega Wi-Fi. Então é uma coisa, pelo menos é uma coisa boa. E ó, tudo tijolo. É uma coisa nova pra mim, né? Eu gosto de ficar experimentando coisas novas pra minha vida, pra ver situações de outras pessoas, entendeu? Eu quero ver a situação que algumas pessoas estão. E eu sei, galera. Tem pessoas que estão em situações péssimas, galera. Péssimas. Vocês nem imaginam, mano. Eu saí aqui do Campo Grande, comecei a dirigir, mano. Tem tipo uns pessoal morando numa cabana, tá ligado? Nossa, isso aí me deixa muito triste. Por isso que eu tô meio... Vocês estão percebendo que minha energia tá meio triste assim? É porque quando eu vejo isso, tipo, meu coração quebra. Eu rezo todos os dias pra todo mundo ter sucesso e dinheiro. Eu quero que todo mundo no mundo inteiro tenha sucesso e dinheiro. Então vendo uma pessoa numa barraca assim, no meio do nada, no meio do mato, sabe? Quebra meu coração em mil pedaços, galera. Quebra meu coração muito. Sabe? Eu quero que você realize seus sonhos. Se seu sonho é para os Estados Unidos, vai para os Estados Unidos. Se seu sonho é ficar milionário, bilionário, seja milionário, bilionário. Você precisa acreditar e trampar para o seu sonho realizar. Sabe? Eu quero ser um youtuber. O que eu estou fazendo? Vídeos e postando no YouTube. Isso é ser youtuber, entendeu? Então, o que você quer fazer? Você quer ser médico? Você quer ser advogado? Estuda direito. Você quer ser médico? Estuda medicina. Você quer ser arquiteto? Não sei o nome. Estuda isso, entendeu? Você quer ser negócio de marketing? Estuda marketing. Você tem que correr atrás dos seus objetivos. Você quer ser garçom? Seja garçom. Entendeu? Você quer trabalhar no McDonald's? Trabalha. Contanto que te deixa feliz. Faz o que te deixa feliz, galera. Por favor. Faz o que te deixa feliz. Não importa o que fulano, o que a fulana, qualquer pessoa fala. Eu tô falando um pouco sério agora, porque geralmente eu só faço piada e eu sou muito brincalhão, mas eu tô falando na moral. Eu quero muito que vocês façam o que te deixam feliz. Se morar em uma cabana te deixa feliz, pode morar numa cabana. Entendeu? Mas realmente isso quebra meu coração de ver. Eu acho que saiu até uma lágrima hoje de tarde, que não é só uma pessoa que tá nessa situação, é várias. E tem casa que eu acho que nem pega eletricidade, água, Wi-Fi, o pessoal nem tem celular aqui nessa parte. Não, e eu vejo os cachorros também, um monte de cachorro aí, sem casa nenhuma, mano. Sem casa, gato sem casa, eu vejo um monte de animal aí. Domésticos que estão sem casa. E ainda criança. Eu vi uma criança andando ali, chutando, tipo, 5 anos de idade, com um short, sem camisa, um chinelo, só um chinelo, nem tava usando os dois, andando, chutando uma pedra, sabe? Mas enfim, vamos mudar o tópico desse vídeo, que tá ficando meio triste. Espero que vocês ainda estão me acompanhando, hein? Eu espero que vocês estão me acompanhando, que amanhã vai ter só pescaria top. Só coisa top. Vindo a esse canal. Eu tenho muito mais vídeos que eu quero postar. E eu estou voltando para minha faculdade quando eu voltar aí pro Brasil. Eu volto dia 25. Eu não sei quando esse vídeo vai ser postado, mas vai ser mais pro futuro.
porque eu tô gravando um monte de vídeo pra quando eu voltar pra faculdade, eu ter tempo pra estudar e filmar, estudar e filmar, estudar e filmar. Então, eu, por isso que tem alguns vídeos saindo que vocês estão falando, que falou, ah, eu vi você filmando esse alguns dias atrás, é porque eu tô tentando antecipar a saída de vídeos pra vocês terem vídeos cada 2 dias um vídeo, cada 2 dias um vídeo, é isso que eu... Esse é meu goal, esse é meu plano, eu quero ter um vídeo cada 2 dias. E no futuro eu vou mudar para cada vídeo um dia, mas é muito difícil se você está estudando ou trabalhando. Pessoas que não estudam ou trabalham têm tudo no poder deles para fazer isso. Então eu vou parar de falar aqui, que amanhã a gente vai filmar muito, muito mais. E só vamos. Fechou? Valeu. Eu decidi que eu vou acabar esse vídeo aqui, porque eu vou fazer uns 4 vídeos nesse rolê. Eu vou tentar, pelo menos. Então, se você não já é inscrito nesse canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para receber notificação desse canal, deixa o like que me ajuda muito. Não esqueça de comentar algo aqui embaixo que me vai colocar um sorriso no seu rosto. Não precisa ser no meu, eu quero ver você sorrindo. E ó, minhas coisas aqui de pesca já estão prontas. Eu coloquei meu mini closet aqui, ó. Tem até essa parada aqui, porque, sabe, mosquito aqui é outro nível, né? Um bonezinho, luvinha, tudo de bom. Então vamos dar uma ajuda aqui nessa... Isso aqui que tá uma zona. E eu sou o Vini Dantas, muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Falou, é nóis pra cacete. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve, porque vai ter muito mais vídeo de pesca. E eu vou pegar um peixe do meu tamanho e vou mostrar aqui no canal pra vocês. Vou mostrar as iscas, vou mostrar tudo. Então vocês não vão querer perder esse rolê, porque vai ser muito... PT? Não. TTP? Eu não sei rimar.